Agora um joguinho melhor aqui para o Nardini, é, Raiders e Chiefs. Chiefs que é o time do Nardini, o, o qual ele gosta e tem uma simpatia. Já postamos aqui uma vez um corte, até sobre isso. Procurem aqui no nosso canal, um dos nossos vídeos mais assistidos. É, todo mundo querendo saber o time que o Nardini torce. É, então, Nardini, fale desse seu Chiefs, que também é um time que vive um momento bastante irregular, que eu não esperava nesse momento da temporada, é, sentindo, finalmente o Mahomes sentindo dificuldade com o corpo de recebedores que tem. Né? Ano passado parece que, ah não, o Mahomes provou que ganha com qualquer recebedor, esse ano já está sendo um pouco mais difícil, ainda mais quando um dos recebedores chama Tony, Stone, né, que está disputando bastante a vida dele. E aí contra os Raiders que eles jogaram recentemente, não foi um jogo tão fácil, apesar da vitória, e que vem desse atropelo contra os Chargers, certamente vão estar pegando fogo aí para querer ganhar um jogo de Natal, né? Sua expectativa para esse jogo na segunda-feira? Bom, contra os Raiders, o Mahomes tem ótimo desempenho. Tinha também contra o Denver Broncos, E aconteceu o que aconteceu. Cara, a imagem, a imagem definitiva, para mim, da temporada do Kansas City Tips é o Mahomes depois da interceptação que o, o glorioso Kadarius Stone fica jogando batata quente com a bola do futebol americano e toma a bola dele e é interceptado. para mim, é essa a imagem que define o Kansas City Tips na temporada. Um corpo de recebedores assim, tenebroso, horroroso, que nem o Patrick Mahomes consegue dar jeito. Patrick Mahomes está no seu melhor ano? Uh -uh. Longe disso. Longe disso. O time foi achar o Rashi Rice da metade para frente da temporada, para ser um cara razoavelmente confiável. E quem diria o Rashi Rice se tornou o recebedor número um do Kansas City Chiefs? Fora isso, botou a Zaya Pacheco para correr para caramba. Mas assim, o Kansas City ganha jogos, como ganhou na última semana, depois de duas derrotas. Mas o roubo teve duas interceptações. Então, nessa história de consistência, nessa história de time que encanta. O Kansas City não é esse time. Mas, mas por incrível que pareça, pelo calendário que tem, pode vencer os três últimos jogos e pode ter a primeira colocação da AFC da no fim de tudo. É, se eu acho que isso vai acontecer, não acho. E, cara, assim, voltando àquilo que a gente já falou aqui sobre os times da NFL entrarem em campo é, com uma pegada de acordo com o que está do outro lado. Eu, eu custo crer que seja verdade, mas já pensou se essa história de ah o Mahomes resolve saiu apenas ali do campo e isso já é grave e subiu para o front office? Porque não é possível você negligenciar dessa forma a posição de wide receiver, ainda que o seu quarterback seja um gênio. Imagina se ele tivesse um cara que nem o Tyreek Hill, não pera. Cara. Mas assim, outro dia um fã de esporte colocou na, na hashtag: é, Pensa City não precisa de um wide receiver de elite. Precisa de alguém que consiga correr e respirar ao mesmo tempo e receber uma bola. Só, só. E não tem, cara. Não tem. O desespero é tamanho que eles foram buscar o Michael Hardman de volta. Porque o Marcos Waldo Scantlin é aquele que você conhece bem, Mia. <laughs> A gente avisou que o MVS não servia! Então, e assim, é, é muito difícil, é muito difícil. Agora, contra os Raiders, e repito, Kansas City Chiefs pode ganhar os últimos três jogos da temporada e brigar pela, pela folga. Se encanta, muito longe disso. É um time que tem que virar do avesso, assim, para ser é, considerado favorito à final da FC ao título da AFC. E quando a gente olha para um Kansas City Chiefs, que historicamente, desde que o Mahomes entrou na liga, é um time que tem um ataque espetacular, impulsionado pelo seu quarterback, e uma defesa mais ou menos. Quando chega um ano em que a defesa carrega o time em algum momento, muito mais do que o ataque, é algo bastante simbólico. Então, acho que o Câncer seria muito favorito contra os Raiders. Acho que vai ganhar o jogo. Acho que pode até ganhar os três últimos. Mas daí para frente já não, não consigo botar muita fé. não. Confia no MVS, não pode dar nada errado. Nossa. Não, e, e assim, e o se machucado, né? O é. Kelsi se arrastando, é, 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 esse é o fiel da balança total, assim. Tá jogando do jeito que dá porque precisa dele, mas não tá bem também, né? Não, não tá bem fisicamente e não tá rendendo. Tá jogando do jeito que dá, porque a NFL tá pagando um bônus pelo levar Taylor Swift pro estádio. <laughs> é, então. Tá, tá, precisa, ele precisa estar em campo. Para os Chifres e para a NFL. É... E só um pitaquinho aí dos Raiders, que mais um trabalho de técnico incrível, não o do Antônio Pierce, tá? O do Josh McDaniels anterior, incrivelmente horrível, né? Porque é... como que pode, né? O cara sai com o time devastado e aí um cara que não tem experiência nenhuma como técnico não era nem coordenador de nada era é, cuidava ali do, do uh, dos linebackers se não me engano dos raiders não era o coordenador defensivo que assumiu e conseguiu fazer o mínimo né para ser um time decente que ganha jogos né ganhou de 63 no último jogo contra o chargers é, fez jogo duro contra os chiefs então fica aqui meu minha crítica há mais um trabalho ruim aí da nfl né Já a gente citou alguns técnicos ruins e aí, é o caso do George McDaniels também, que fez um trabalho péssimo no Las Vegas Raiders.